time adversário. Rocket Jump com reflect, reflete mais um Rocket. 3 kills com esse Rocket refletido. O Soap do time CI acerta algumas sticks e detona e mata o Scout e mais alguém na trap que sobrou ali atrás. Vai dar o Stick Jump agora pra pressionar o time adversário. Mata o médico, mata o Demo e o Soldier sobrevivente acaba se suicidando.